Olá, pessoal! Este é mais um Papo de Brasileiro. Você está vendo eu aqui com a camisa do Fala Carlão? E lá no Fala Carlão, às vezes, eu já estou com a camisa aqui do Papo de Brasileira, da nossa plataforma AgroRevenda. Estou mostrando para vocês aqui a nossa edição número 87. Daqui a pouquinho está chegando aí na sua casa a edição 88, que está trazendo uma reportagem extraordinária sobre o que está fazendo a Agroamazônia, Roberto Mota, Luiz Diniz e toda a equipe deles lá, entre muitas outras matérias de qualidade. E hoje, no nosso Papo de Prateleira, eu tô conversando aqui, vamos falar com o Marcone Dias, que é agrônomo formado lá na Universidade Federal de Goiás e está assumindo o cargo de diretor comercial da Tipicanitino. Ô, Marcone, obrigado pela sua presença aqui no nosso Papo de Prateleira, viu? Carlão, eu que agradeço pela oportunidade de poder compartilhar um pouco a ideia e a construção dessa empresa maravilhosa que é a Tipicanitino. Ô, Marcone, deixa eu te falar, você tem uma trajetória super importante dentro do agronegócio, você é um craque, trabalhou muitos anos aí na Syngenta, a Syngenta que é uma grande formadora de gente da melhor qualidade. Eu já falei aqui no programa com o pessoal da Syngenta muitas vezes, já entrevistei aqui no programa o CEO global da Syngenta, enfim, o Valdemar teve aqui esses dias, está indo lá para o Panamá, enfim, é uma turma que eu adoro. Mandar um abraço lá para o André Savina, a turma toda show de bola. Então, você tem uma experiência extraordinária. Eu queria que você falasse um pouquinho rapidinho dessa sua experiência e também trouxesse para nós os seus desafios aqui dentro da Tipicanitino. Legal. Carlão, bom ponto. Eu estou aí com mais de 28 anos de experiência de mercado, né? Dentro desses 28 anos, eu tive uma experiência de 21 anos dentro da Syngenta. Posso dizer que o meu DNA é um DNA Syngenta. Tive várias passagens no interior de Minas, no noroeste de Minas, no sudoeste goiano, Mato Grosso, até que eu vim parar em São Paulo. E aqui em São Paulo eu tive a oportunidade de trabalhar na área de marketing, tanto no Brasil quanto na América Latina, onde eu construí a minha carreira. Mas tomei a decisão depois de sair para buscar novas alternativas, novos ares, novas experiências. Quando trabalhei numa empresa chamada Plant Impact, uma startup listada na Bolsa de Londres, trabalhei por 5 anos fazendo desenvolvimento de mercado como diretor comercial e de marketing para essa empresa por 5 anos. Depois tive a oportunidade de trabalhar também num venture capital, numa empresa que vendia bastante a ideia do híbrido de mamona, que é uma empresa israelense que eles dominam bastante essa tecnologia. E aqui estou, né? Assumi agora recentemente, há mais ou menos uns 30, 35 dias, a Tipicanitino, e estou aqui para a gente, diria assim, não é abrir novas estradas, mas talvez pavimentar essas estradas que já foram abertas no passado, né? Muito bem. Vem cá, pessoal, que a nossa audiência aqui no Papo de Prateleira são donos de revendas, gerentes de lojas, diretores de cooperativas, o pessoal das lojas, das cooperativas, e o pessoal todo da cadeia de distribuição. E aí eu quero te perguntar o seguinte: dentro dessa nova realidade, você está assumindo aí agora a área comercial, o que que você está reservando, né? E como que a Tipicanitino vai falar com o distribuidor? O que que vocês estão formatando para o distribuidor? Que é uma peça super importante, é ele que leva o produto até o nosso agricultor, né? Exatamente, Carlão. Acho que você foi muito assertivo. O distribuidor é o elo de ligação entre a indústria e o agricultor. Nós temos aí centenas, milhares de agricultores ao redor do Brasil, né? E nós precisamos acessar esses agricultores com as novas tecnologias. Tipicanitino, para você ter uma ideia, vai lançar nos próximos, até o ano de 2025, nos próximos 5 anos, algo em torno de 22 novos produtos. E não tem como a gente lançar 22 novos produtos se a gente não tiver um bom acesso ao mercado. E acesso ao mercado se diz,
pela distribuição, porque para acessar, para chegar até o agricultor, nós precisamos desses distribuidores. Eles são peças fundamentais e importantes dentro desse processo de levar a nossa tecnologia, de levar as nossas soluções até os consumidores finais, que são os agricultores. Então, eu tenho por objetivo dentro dessa companhia trabalhar uma área comercial que faça realmente a escolha dos melhores e dos principais distribuidores para a gente chegar com essas novas tecnologias, com esses novos produtos que nós vamos lançar até o ano de 2005, juntamente até ao consumidor final, que é o nosso agricultor. Pensando sempre, sempre e unicamente na questão produtiva dos principais cultivos. Olha, então vamos falar o seguinte, até 2025, 22 novos produtos, dá para você ter assim, uma fotografia um pouco melhor, o que, que é, do que se trata? São defensivos, são fungicidas, são bioestimulantes, o que exatamente que vai estar vindo por aí? Carlão, assim, nós temos de tudo, nós temos um pouco, nós devemos lançar uma linha de bioestimulantes, nós temos novos produtos inseticidas a serem lançados, nós temos novos fungicidas a serem lançados, temos agora muito próximo um lançamento de um novo herbicida para diferentes culturas. Enfim, nos diferentes segmentos hoje de defensivos agrícolas, nós vamos estar participando com novas moléculas, com novos ativos. E, mais especificamente, nessa área de bioestimulantes, nós devemos estar alçando um voo muito importante, porque a gente sabe o quanto esse segmento pode colaborar com o aumento da produtividade junto aos nossos clientes finais, que são os agricultores. Quer dizer, posso entender, então, que vocês têm um portfólio completo aí para atender o agricultor aí. Exatamente, esse é o nosso objetivo, ou seja, a gente ir cobrindo os nossos gaps, com os novos produtos, com os novos com o novo portfólio que nós estamos lançando, exatamente para acessar, através da distribuição, acessar através das revendas, os nossos agricultores. E você que é dono de revenda, então já pode, com certeza, a Cipcanitino tem um bom negócio para fazer aí com eles, né? Você vai fazer esse povo ganhar muito dinheiro aí, né? Certamente, esse é o nosso objetivo, é atingir o nosso agricultor através do nosso distribuidor e que ele também possa ter um grande sucesso e ganhar bastante dinheiro, com certeza. É isso aí, gente. Olha, esse foi o nosso papo de prateleira aqui. Eu falei aqui com o Marconi Dias, que é diretor comercial da Cipcanitino. Ô Marconi, obrigado pela sua presença aqui no nosso Papo de Prateleira, viu? A gente fica à sua disposição aí, viu? Obrigado você, Carlão, e parabéns pela grande audiência que você tem, pela grande penetração que você tem nesse mercado. Obrigado. É isso aí, gente. Isso foi mais um Papo de Prateleira. E fique atento aí se você está recebendo em casa a nossa revista AgroRevenda. Se você preferir, você pode acessar também lá pelo site, acompanhe a gente nas redes sociais. Muito obrigado pela sua audiência. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal aqui no YouTube, se inscreve no nosso canal AgroRevenda, para você acompanhar os papos de prateleira. Aperta o sininho lá para você receber, sempre que tiver um vídeo novo, você ser avisado. Sempre que o Marconi vier aqui, você vai receber uma notificação. Então, vai lá e se inscreve. Marconi, obrigado, meu querido. Eu que agradeço. Obrigado, Carlão. Um forte abraço a todos vocês. Este Papo de Prateleira vai ficando por aqui e eu vejo todos vocês no nosso próximo programa. Valeu, gente. Fui.